Hoje o Google ele vai servir como um parâmetro para esta profissão aqui, ó. Dá uma olhada. Salário de testador de software. No cargo de testador de software, você vai iniciar ganhando 1.646. Se você adquirir mais conhecimento, você vai ganhar 2.736 reais. E dá uma olhada. As empresas, elas estão procurando dentro de casa profissionais para testar aplicativos. E dá uma olhada. Pesquisa prevê carência de 408 mil profissionais de TI até 2022. O que a empresa e o teste tem a ver com isso, Rodrigo? Eu percebo que você fala muito dessa empresa. Ela tem tudo a ver, porque a iUtest, ela trabalha para o Google, ela trabalha para o Facebook, ela trabalha para a Microsoft e ela trabalha para a Uber. Todas essas empresas, elas estão de olho em uma nova tecnologia chamada metaverso. E esta tecnologia já está dando o que falar nas principais revistas de economia no mundo. Metaverso é a oportunidade de 1 trilhão. Facebook e Adidas já apostam. Não é só o Facebook, a Microsoft também está investindo pesado no metaverso. Quando uma revista de renome coloca esta frase popular pesado, é porque a oportunidade é totalmente única. Se você realmente quer entender este mercado de testar aplicativos, testar sites, que vai ser aí, ó, a nova bolha de 2022, e se você está desempregado, meu amigo, acabou o desemprego. E não vai ser somente isto que eu vou mostrar. O vídeo está muito melhor ainda. Vou mostrar uma plataforma aonde você vai ganhar dinheiro assistindo vídeos com toda a certeza e você vai ser pago somente por fazer o cadastro. E você não sabe, tem aquela pesquisa que nós adoramos. Eu criei um perfil agora, às 7 horas da manhã, e já estou aqui, ó, com 1,78, algo em torno de 7 reais. Então, eu vou mandar esse recado para você. Se você realmente quer ganhar dinheiro de verdade, de uma forma honesta e comprovada, com toda a certeza, olhando no seu olho aqui, você está no canal certo. As pessoas não perceberam que não se ganha dinheiro na internet aprendendo pela metade. As pessoas que nunca vão ganhar dinheiro na internet são as eternas frustradas. Sabe por quê? Elas não conseguem ficar grudadas em um conteúdo de valor e com isso perdem oportunidades incríveis. O papo está dado. Aqui existe todas as explicações da plataforma. Poucas pessoas querem ter ali um tempo para investir e ler. E são as pessoas que mais reclamam nos meus comentários. Eu já falei para vocês, não se ganha dinheiro sem conquistar conhecimento. Tem tudo aqui para você ler. Como funciona, termos e condições, pesquisas pagas, pesquisas por dinheiro, ticket do suporte para você enviar as suas dúvidas. Só que as pessoas não querem se dar o luxo porque cansa muito. Aqui, ó, você coloca o nome de usuário, a sua senha, verifica e bum, pronto, você já está dentro da plataforma. Eu estou aqui na página de comprovantes de pagamento, aonde eu falo para você que é verídico. É tão verídico que eu, Rodrigo, já conquistei aqui, ó, 1,78. Vou atualizar a página, porque vai ter hater que vai falar que não funciona. 1,78. 68 pontos, eu ganhei quase 2 dólares. Cada ponto que você juntar conta como um dólar. E se você prestar mais atenção aqui, ó, existe essa caixa que são ganhos automáticos que estão acontecendo no ato, ao vivo. E aqui, por ser Black Friday, gente, tem trabalho à riveria e você pode escolher o que você faz dentro desta plataforma. Se você clicar nesse menu aqui, gente, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Só no ganhar dinheiro, sem ser nesses outros aqui, ó. Essas 12 possibilidades são empresas que entram dentro da Reward OS. Para cada menu são clientes.
E para cada cliente você tem um universo infinito para você pesquisar. Olha a quantidade aqui, ó. É na quantidade que se ganha dinheiro, gente. 80 centavos, 85, 70, 80, 1 dólar, 1,10. Tudo para você explorar. Agora, é aquilo que eu falo. Não adianta você entrar dentro dessa plataforma e clicar apenas em um menu e você vai pensar que você vai ganhar dinheiro, porque você não vai. Isto aqui tem um nome. Isto aqui se chama trabalho. E trabalho se faz 365 dias ao ano. Trabalho não se faz um dia entrando uma vez e ficando 10 minutos dentro dessa plataforma. Eu, Rodrigo, eu estou apresentando a oportunidade para você. O intuito de levar para dentro da sua casa é sua. Eu não consigo falar todas as características viáveis para você. Parte de você querer ganhar dinheiro online. Você não pode ficar preso somente às informações do criador de conteúdo. Ele está apresentando para você. Talvez você nunca tenha se esbarrado com esta plataforma. Seja a primeira vez. É por isso que eu falo. Acesse o menu Ajuda. Perguntas frequentes. Guia de ajuda rápido. Tudo para você desmembrar, estudar de novo. Se você quer conquistar o seu espaço daqui para frente na internet, parceiro, se você não alicerçar a sua base de conhecimento, você vai ser um eterno frustrado, como muitas pessoas que irão comentar aqui que isso aqui não funciona. Só não funciona para elas. Agora, para o resto das pessoas que seguem as minhas dicas, estão funcionando. Então, vai lá e faça acontecer. Agora, vamos a uma das principais empresas que está enquadrada nesta nova era. Gente, se vocês não conhecem o que é metaverso, desculpem, vocês são uns analfabetos digitais. Eu não falo isso para denegrir a sua imagem, eu não falo isso para deixar você murcho, é a real, gente. O mundo acordou para a internet, o futuro já é a internet. E se você não estiver focado dentro das principais possibilidades, você vai ficar para trás. Muitas pessoas querem ganhar dinheiro só clicando em links, assistindo vídeos. Isto dá dinheiro? Dá dinheiro, mas é o dinheiro pouco. Você quer ganhar a grana pesada? Você precisa entender este mercado que está surgindo. Um mercado novo chamado metaverso, gente. É algo totalmente insano. O Facebook, o Google, outras empresas estão caindo de cabeça nesta nova tecnologia. Se eu fosse você, eu pesquisava. E estas empresas que eu estou apresentando aqui, Adidas, Microsoft, Uber, elas já estão desenvolvendo e já está chegando trabalhos para mim referente a todo este conteúdo que eu estou apresentando aqui para vocês. Ontem chegou uma oportunidade que é um projeto de teste pago. Tá aqui, ó. Gostaríamos que você respondesse a uma pesquisa para determinar se você é elegível. Tá aqui, ó. Um projeto de teste pago. Tudo. Sistema Linux. Quem usou Linux? A Microsoft, o Google, a Uber. É um sistema... Gente, vocês não têm noção, gente. Vocês não têm noção. Para vocês que não conhecem a empresa e o teste, a empresa e o teste é uma empresa que testa aplicativos e não é difícil compreender esta empresa. Eu tenho inserido goela abaixo em todos os meus vídeos falando desta empresa. Só que as pessoas não gostam de investir em tempo aonde se precisa estudar. As pessoas estão habituadas à mesmice, a coisa fácil. Fácil nem sempre é o mais viável. Eu fico inconformado do porquê vocês não prestam atenção nesta empresa, que é a empresa YouTeste, que já está fazendo parte destes testes das principais empresas de tecnologia no mundo. Gente, presta atenção. Se você estiver mais preparado, se você estiver mais qualificado, com toda a certeza você vai conquistar os melhores projetos e os melhores salários. E a empresa YouTeste, ela chega para definir a sua entrada nesse mercado.
Se você está batendo a cabeça procurando oportunidades no YouTube e não encontra, quando encontra você cadastra e você não tem a certeza do que você está fazendo e você não tem a certeza que você não vai ganhar, a empresa e o teste, ela traz essa certeza para dentro da sua casa. Qual é a sua maior necessidade em criar uma renda extra? Qual que é a sua maior necessidade em ganhar dinheiro online de verdade? É a empresa e o teste. A própria empresa, ela oferece um curso pré-preparatório que eu tô cansado de falar para vocês aqui, ó. Obtenha certificação e aumente a sua classificação de testador para obter as oportunidades de testes mais bem pagas. Imagine se você receber essa quantidade de e-mail aqui, ó. Tudo isso aqui é projeto pago que eu peguei. Se eu revelar aqui a minha conta do PayPal com a minha conta bancária, vocês vão falar que é montagem. É por isso que eu não gosto de apresentar os meus resultados junto à empresa e o teste. Sabe por quê? Não é a minha conta bancária, os meus ganhos junto a esta empresa que vai fazer você acreditar no meu conteúdo. O que faz você acreditar no meu conteúdo são os resultados das pessoas que já estão dentro da empresa e o teste. E eu tenho centenas de milhares de resultados, gente. Pessoas que não tinham experiência alguma, pessoas que nem sabiam mexer no celular, hoje trabalham dentro de casa focados na empresa e o teste. E essas pessoas já estão usufruindo destas oportunidades aqui, ó. Profissões vão ser extintas e você vai ficar para trás. E você que vai ficar para trás, você vai ser a primeira pessoa a reclamar no meu comentário. Eu estou dando esse recado todos os dias para alertar vocês. E eu vou fazer com que essa informação entre na mente de vocês de uma vez por todas. 2022, para quem estiver mais preparado, vai conquistar os melhores projetos e os melhores salários. Eu vou oferecer um curso, principalmente para as pessoas que têm dificuldade, não adianta. Você pode reclamar que eu sou um vendedor de curso, que eu não estou nem aí. Tem pessoas que têm dificuldades de aprendizado. Você sabe o contexto inteiro da empresa e o teste? Você sabe o que é um bug visual, como eu tenho aqui na minha aula? Você sabe o que é um bug funcional? Você sabe criar um relatório de bug na língua nativa inglesa? Você não sabe. Então não me venha falar eu estou sendo um oportunista, porque eu não sou. Eu tenho que precificar o meu conhecimento, como outros youtubers fazem por aí. Quantos vendedores de cursos existem por aí? E curso sem valor algum? Curso que não agrega nada. O meu curso tem resultado? Tem pessoa que está ganhando mais dinheiro do que ganhava no próprio emprego? Por que que eu não vou oferecer uma oportunidade real técnica? Eu também investi dinheiro para o meu conhecimento. Então quer dizer que a faculdade, o cursinho de inglês engana as pessoas? É isso que você pensa? Se você tem esse pensamento, o seu pensamento é totalmente engessado e a internet não foi feita para você. Eu criei um curso totalmente focado somente nestas possibilidades que estão surgindo todos os dias, hackeando aí o teste. Aqui eu pego todo o meu conhecimento de tempos, de anos, encapsulei e criei o maior curso da internet relacionado a testar aplicativos. Já tem dezenas de pessoas, centenas de pessoas usufruindo desta nova possibilidade chamado Tester de Software. E você vai ficar para trás. O curso custa R$97, só R$97, e você corre o risco de ganhar $100. $100 é quase R$600. Você paga R$97 e corre o risco de ganhar R$600? Calma aí, Rodrigo, você é louco por colocar esse preço. Tem gente que me fala, mas eu quero ajudar você a compreender esse universo. Se você quer mais informações, link do meu suporte na descrição desse vídeo. Bora lá, gente. Qualquer dúvida, me chama no suporte. Tchau, tchau.